Olá, muito boa tarde, muito boa noite, muito bom dia, depende da hora que você assistir essa live depois que for ao ar. Ótimo estar com você, Sônia. Olá, boa noite. Boa noite, Afonso. Um prazer muito grande. Essa live é uma iniciativa das Bibliotecas Municipais de Oeiras, iniciativa também da The Book Company. E é uma alegria estar aqui do Brasil, de Belo Horizonte. É uma alegria ter conhecido, que eu já conhecia, mas conheci muito melhor agora a obra da Sônia Sultuane. E gostaria de fazer aquela pergunta trágica, maravilhosa, que a gente faz no início sempre dos eventos, em que, na verdade, se forma uma espécie de apresentação do próprio autor. Mas eu vejo, Sônia, que é difícil de fazer de você. Ser uma pessoa que veio, que conseguiu se enfronhar nas artes de uma forma tão profunda e delicada, que eu decidi começar pela imagem. O que é imagem para você no seu trabalho? Não vou nem falar literário, no seu trabalho artístico, que inclui a literatura. É poder representar o belo, poder dizer às vezes sem palavras aquilo que eu vejo do mundo, a beleza que eu vejo do mundo e das pessoas. É principalmente isso, a imagem, conseguir que a imagem possa transmitir isso, não é? É isso. Nossa, resumiu bem. Poema, e você consegue, com o seu caminhar, conseguir nitidamente trabalhar em separado artes plásticas e poema, ou no fundo é um mecanismo só? Hoje acho que se tornou um mecanismo só, não é? Porque há esse entrosamento tão profundo, não é? E tão especial. E eu acho que é assim, a poesia sustenta-se, não é? Da imagem ou da arte, se assim se pode dizer, da arte plástica. E a arte plástica também acaba um pouco, portanto, aquilo que eu faço, o trabalho que eu faço, também sustentar-se da poesia, né? Das palavras. Que é o meu grande fascínio, é isso, não é? São as palavras, daí o meu projeto Walking Words, as palavras que andam, tem tudo a ver com isso, não é? Com a palavra já também transformada em matéria, não é? Deixar de ser só a simples palavra, não é? Para poder se tornar palpável, poder se quase que cheirar, não é? Sentir, é isso, Afonso. Gostei, eu gostaria que você contasse um pouco mais do projeto das palavras para as pessoas que estão nos assistindo. O projeto Walking Words é a continuidade do que eu acredito que a poesia seja, não é? E não vou dizer que é quase que tirar a poesia da forma estática, não é? Do livro, é, não é? Das bibliotecas, é como dar pés, não é? A poesia, para que ela possa andar, para que ela possa voar, para que ela possa estar em vários sítios, não é? A palavra em si, não é só a poesia, mas a palavra em si, a letra. Eu acho que é impactante, não é? Que as palavras, quando nos tocam profundamente, elas são impactantes, não é? As palavras têm esse poder. Então, daí esse meu fascínio pelas palavras, não é? Porque eu acho que com uma palavra nós podemos mudar uma vida toda, não é? Daí a minha palavra de eleição ser o amor. O amor muda uma vida, não é? Completamente. O amor tem essa capacidade de nos tirar das nossas zonas de conforto, não é? De nos fazer sonhar
e descobrir e redescobrir a vida. É A mais ou menos isso. poesia é fonte, né, de saber, sabedoria, mas ela consegue desvelar as partes mais escondidas da gente, né, mais ocultas. Eu queria que você falasse um pouco disso. Como é que você acessa, na hora que você está escrevendo, essas partes mais ocultas? Esse processo da escrita, né, da poesia, às vezes é verdade, leva-nos para aqueles sítios mais profundos, mais escondidos dentro de nós. E para mim, principalmente, é um processo. Até que às vezes é doloroso, não é? Porque não é um processo que é pensado, não é um processo. Eu não digo eu vou me sentar para escrever, não é? É sempre algo que é muito mais forte que eu. Essa necessidade profunda de quase que tirar de dentro de mim. É uma dor, pode ser uma dor prazerosa, não é? Como também não, não é? Depende do que eu estou a escrever, depende daquilo que eu estou a sentir. Então, a poesia tem essa capacidade, acho, em todos nós, não só aqueles que escrevem, mas também aqueles que leem, não é? Poesia, de levar-nos para lugares muito nossos, muito pessoais e lugares, às vezes, que a gente nem sabe que existem dentro de nós, não é? E nós que escrevemos, acho que quase todos nós, às vezes escrevemos e dizemos assim, em alguns momentos, como é que eu fui capaz de escrever isto? Como é que eu fui capaz de sentir isto, não é? Parece que nos transcende. Então, esses lugares são exercícios muito íntimos e acho que sem regras nenhumas, né? Somos convidados. Eu acho que é assim, o nosso íntimo nos convida, para sítios que só ele, é o que os conhece. Então, é isso. É assim que eu vou a essas profundezas de mim. Como é que você consegue, como é que você interpreta, melhor dizendo, o papel do leitor na sua obra? Existem autores, Sônia, que se incomodam muito e que exigem, até de uma certa forma pública, o retorno, o feedback dos autores. Outros nem tanto, né? Eu sinto que a sua poesia pede a participação de quem está lendo, na medida em que você se expõe. É a minha opinião. Eu acho que você se expõe muito, sempre se expõe muito, até perigosamente em certos momentos dos poemas, né? Então, eu queria saber disso. Como é que se reage, interage com quem está te lendo você? Eu vou falar aqui de alguém muito especial, que é o senhor Fernando Couto, o pai, o falecido pai de Mia Couto, que foi um grande professor meu. E ele dizia-me, portanto, que a poesia, primeiro tem que ter uma imagem dela quando se escreve, né? A poesia tem que ter uma imagem. E eu também acho que a poesia tem que ter tem que passar um sentimento, não é? Tem que passar algo profundo. Para mim é muito importante que aquilo que eu escrevo, as pessoas sintam-se depois parte daquilo que eu escrevo e até de alguma forma absorvam, não é, o que eu escrevo como se fosse de quem lê, não é? O exercício do retorno do que eu escrevo, não, acho que não estou muito à espera disso, porque senão, e você tem alguma razão, Afonso, algumas das coisas que eu escrevo eu exponho-me, sim, e acho que
todos nós, e voltamos à pergunta anterior, que são aqueles lugares escondidos dentro de nós, não é? Do nosso íntimo, eu não posso esperar esse retorno das pessoas porque são lugares que são muito íntimos de cada um de nós. Então, eu gostaria muito, não é? Que um dia eu conseguisse ser uma poeta que leva as pessoas a esses lugares e que esses lugares sejam só das pessoas que leem, né? Que lhes pertença. Porque a partir do momento que eu publico um livro, não é? O livro deixa de ser meu só, não é? Passa a ser meu e de todos aqueles que leem. Mas que é muito bom e é fantástico sempre que as pessoas comentam e dizem: "Ah, eu li aquele poema, parece que fui eu que escrevi. Parecia que tu tinhas ouvido o que eu queria dizer ou o que eu estava a pensar." Isso é muito bom, Afonso. É, eu sei. Daí Você sim. consegue, Sônia? Você consegue, estou dizendo aí como leitor, né? Como entrevistador, não, você alcança. É, inclusive, já que você tocou nessa beleza de amigo que nós temos em comum, além do pai do Mia Couto, que você tem, o próprio Mia, que é um amigo transatlântico, um amigo querido. Mas eu gostaria que você continuasse falando. E aqui no Brasil, Sônia, a questão da reencarnação e encarnação, ela tem uma direção muito clara, focada no espiritismo, né? Na religião espírita. E pelo que eu li no seu livro, eu entendi a religião de uma forma muito mais ampla. Mas eu quero focar numa pergunta. As vidas que você se refere no seu livro de forma poética, também são as vidas que você vive no seu íntimo? Essa é difícil. Essa pergunta eu demorei 3 dias para fazer. É um poema que não se pode dizer qual é a fonte, sim, algumas, eu acho que não são, talvez, não é porque sejam conscientes, mas são sentires que estão muito dentro de mim e são, sim, posso dizer que quase que são vidas que de alguma forma estão em mim, ou que eu sei que as vivi, Afonso. Eu vou pôr assim. É, eu sei que é uma pergunta delicada, mas vamos falar então de coisas mais difíceis. Por exemplo, você acredita em vidas passadas? Acredito piamente. Acredito. Portanto, acredita em vidas Acredito, sim. futuras. Também acredito. Acredito, porque senão, para mim, entendo, talvez porque eu sou uma sonhadora, talvez porque eu tenho necessidade de acreditar que o mundo e que a nossa vida é muito mais daquilo que estamos, pronto, que é o comum, que é a gente nasce, a gente cresce, a gente estuda, a gente casa, a gente trabalha. Para mim, a vida seria muito pequena se fosse só isso. Então, eu tenho que acreditar que há algo muito maior, não é? Há um processo, não é? Que nós temos que fazer. E daí, talvez, nós termos que compreender, não é? Temos que compreender uma série de provações e de afirmações e percursos que temos que fazer para atingir aquilo que é esperado, que é tal, não sei se vou dizer iluminação, mas que a gente se torne seres humanos mais completos e capazes de alcançar o que eu acho que é a fonte de tudo, não é? A fonte da vida, que é o amor, não é? E o amor é algo que é belo, é puro,
E é aí que brota tudo, né? Que começa tudo. Então eu acredito muito, sim, na. Eu acredito nas vidas passadas, eu acredito nas vidas futuras, porque é isso. A vida tem. Senão a vida seria, para mim, não é? Na minha opinião. E também por aquilo que me foi acontecendo estes anos, seria uma coisa muito pequena. Talvez por ser sonhadora eu penso assim, não sei. Nascido em 4 de março, pisciana, que nem eu, acredito em tudo. Entendo perfeitamente. Eu também tenho 4 livros de poemas publicados. Bem, Eu agora nós sei. temos um convidado especial, que é o pessoal da The Book Company, vai colocar no ar. Eu estou certo ou estou errado? Gente! Tá certo, Afonso Pontes. Tudo bem? Bem-vindo, Paulo. Viva Afonso. Então somos três peixes. Somos três peixes. É, eu também sou peixe. Também. Também. Oh, Ser Paulo. peixes também. Nós, só que Também. viramos um verdadeiro aquário. É Peixes verdade, têm um vamos dizer, claro. sorriso próprio, têm um jeito de falar próprio e normalmente faz poesia. Não, eu faço poesia. Não? Faço fotografia. Olha. Poesia é convosco, não é comigo. Tu fazes poesia com imagem. Também é Com a uma forma de fazer imagem, poesia. As tuas fotografias são poemas. às vezes, tento, mas é definitivamente os teus poemas, mas muitas vezes ajudam-nos a fazer fotografia, e eu acho que também a nossa fotografia te ajuda a fazer alguns poemas. É Que verdade, bom, Paulo. Que surpresa! Bem com a força visual. Foi difícil. Eu estava empolgado para te dizer, mas foi difícil não te dizer nada. A ver todos os dias os teus posts e dizer assim, apetecia-me dizer. É engraçado, né, Paulo? Eu comecei falando, a primeira pergunta, não sei se você estava desde o início, Não, era. não. Não, a primeira pergunta não foi uma pergunta muito estranha, porque eu perguntei imediatamente sobre a questão da imagem. Ah, sim. Eu achei, eu li os poemas e vi os trabalhos da Sônia Furtado um pouquinho nessa questão da formulação da imagem, da formação da imagem, né? A criação, ela vem com isso, né? De como é que a imagem se forma até mesmo na escritura de um poema, né? Não, é verdade. Não, e a fotografia muitas vezes também é isso. Mas trabalhar com a Sónia é sempre um prazer. E já temos uns aninhos, estamos a trabalhar juntos. E as coisas foram andando. E é sempre um prazer enorme trabalhar com ela. O primeiro trabalho que foi o Walking Earth foi assim, uma coisa incrível. Eu acho que escrevo bem, defino bem aquilo que foi o Walking Earth, como é que ela chegou. E depois a Sónia não sei como é que ia dizer, uma força da natureza, e leva-nos sempre atrás dela, na maneira como ela procura-nos e nos chateia, entre aspas, mas está sempre, é incrível, é incrível. Que bom, que bom, que bom. Você, agora então tá, então agora eu vou fazer uma coisa completamente inusitada. Eu, Sônia, eu queria pedir para você fazer uma pergunta para o Paulo Diga. Alexandre. Estou à espera. Ai, Paula. Eu nem sei isso, eu estou tão surpresa com a tua. Está bem, mas vou perguntar. Qual foi a importância? Agora tenho que falar também como escritora e poeta. Qual foi a importância para ti do projeto Walking Words? Que impacto teve em ti como fotógrafo? Mesmo que pronto, tenha escrito um texto para fazer parte do livro, gostava de saber, não é? Porque pronto, está aqui outro público, gostava de saber que impacto isso teve em ti, porque é um livro que foi também pensado por uma escritora, não é? E trazer isso para, portanto, desafiar-te como fotógrafo. Não, só, quanto foi,
Definitivamente, para mim, foi o primeiro projeto, podemos dizer assim. Naquela altura, eu era um fotógrafo a começar quase, não é? Quando tu aproximaste e apresentaste a proposta. E foi muito interessante, foi muito interessante e para mim foi um crescimento como fotógrafo, porque pegar naquilo que tu querias e nós irmos para os sítios onde nós fomos, com o vestido, na rua, no Porto Maputo, naqueles locais todos, e tentar sempre fotografar ou registar aquilo que tu querias, aquilo que eu achava que ia funcionar. Para mim foi muito importante, acho que foi assim, um ponto muito importante também no meu percurso de fotógrafo, porque deu para entender que definitivamente podíamos fazer coisas diferentes. E o que fizemos naquela altura foi diferente e continua a ser diferente, definitivamente. Não, foi extremamente importante e fez-me crescer em alguns aspectos de fotografia, que depois, muitas vezes, mesmo no meu trabalho do dia a dia, se continua a refletir. E depois aquele vestido que cada vez que nós mudávamos e que rodávamos apareciam sempre frases completamente diferentes e era uma, parecia que vivia, não, o vestido vivia definitivamente em cada um dos locais, as palavras desapareciam, depois apareciam outras palavras, foi muito giro, foi muito interessante e para mim foi importante e continua a ser importante e acho que aquele projeto, eu acho que ainda temos muito para andar naquele projeto, acho eu. Acho que ainda tínhamos algum trabalho para fazer. Esse projeto está acessível Vamos aí. em YouTube e para que os brasileiros ou as pessoas que estejam nos assistindo possam acessá-lo, Sônia e Paulo? Sim, o livro foi publicado na Amazon, portanto, está disponível. E também no meu website, que é www.soniasultuane.com, também tem alguma informação do projeto. E pronto, o livro foi publicado há uns 3 meses, se eu não estou em erro. Paulo, tens melhor noção que isso, é uma vergonha. Acho que sim, foi há uns 3 meses que está disponível na Amazon. Sim, E interessante. é um livro muito bonito. É um livro, não é porque é feito por mim, mas tem fotografias lindíssimas do Paulo. E não é só disso, da cidade, portanto, de Maputo. A cidade mudou imenso, porque é um projeto que é um livro, um projeto que faz agora 13 anos. Então, eu e o Paulo estivemos para aí uns 5 anos a fotografar. 5, 6 anos. Então, até nisso é muito interessante, tem fotografias lindíssimas. Nós não conseguimos publicar, eu no livro não consegui publicar nem, acho que nem 1%, porque acho que eram para aí 20 mil fotografias, ou sei lá, são muitas fotografias, mas é o pouco que está no livro dá para entender, eu acho que é muito bonito, é um projeto muito interessante. Não, E também. e E o interesse, pronto, que o projeto despertou nas crianças, porque essa é toda a ideia deste projeto, é isso, é despertar nos outros, principalmente nas crianças, a vontade de ler, a vontade de amar as palavras, né? De conseguir captar aquela vontade, nem que seja 5 minutos, como eu dizia há bocado, Afonso, uma palavra pode mudar a vida de alguém. A intenção é essa, é que se conseguir captar a atenção, nem que seja de uma criança, e mudar a vida dela e toda a forma dela olhar para o mundo, eu acho que o projeto está feito, está realizado. E o Paulo é testemunha, que tivemos momentos lindíssimos. Lindíssimos. não, aquele momento da criança no, em frente ao Centro Cultural Franco, não, no Na Brasil, Brasil, Moçambique. Brasil-Moçambique. É, Brasil-Moçambique. Não, em que a criança aponta as palavras e depois pergunta que palavras é que são, porque ele não sabia ler. A criança não sabia ler, mas ele via as palavras a movimentarem-se no vestido, não é? Então eu perguntava: palavra é esta? Eu não sei ler. Então diz-me lá que palavra é esta, o que é que está aqui escrito?
Foi, eu acho que do projeto em si, para mim, foi mais impactante. Foi aquele momento. Aquele momento foi extremamente importante. E foi forte. Eu acho, no texto, acho que escrevo isso. Acho que foi aquele momento incrível de todo aquele projeto. Sim, mas foi 5 anos que nós começámos no Mozambique Fashion Week. Acho que foi isso. Não foi? Foi no Mozambique Fashion Week. Começámos com o projeto. Sônia, aproveitando que o Paulo está aqui, eu gostaria que você falasse um pouco sobre essa questão dessa interdisciplinaridade na sua obra. Que eu fico brincando que autores, por exemplo, Portinari, escrevia muito e pintava muito ao mesmo tempo. No entanto, era só gênero, é um tipo de gênero. Como você não escreveu um romance, um conto, você conseguiu trabalhar a sua criação, a sua alma, em outras áreas. Queria que você falasse um pouco da moda, da fotografia, da dança, essas interligações da sua criação. Eu acho que a fotografia continua a ser poesia, não é? A pintura é poesia. A dança, não é? São os corpos a falarem, né? A dizerem-nos qualquer coisa. É poesia, não é? A moda também. E a moda, por exemplo, a moda é uma plataforma muito forte de se dizer muitas coisas. Muitas vezes, pronto, a moda é associada mais à questão da, vou pôr assim em termos, da roupa, do glamour, mas também se usa, não é? Esta plataforma que é pura e simplesmente para a moda, para dizer outras coisas e fazer outras coisas. E eu tive o privilégio de estar envolvida com a Moçambique Fashion Week durante muitos anos e aí também ter conhecido Paulo Alexandre. Eu desafiei alguns artistas a participarem da Moçambique Fashion Week, que eles nem percebiam bem, diziam, mas eu vou participar da Moçambique Fashion Week para fazer aquilo, porque eu era a curadora da parte artística. Depois convidei os fotógrafos também, e sempre na perspectiva que eles estavam um desafio. Por exemplo, dizia, olha, vais pintar enquanto está a acontecer um desfile. E depois inspira-te. Por exemplo, o grupo de fotógrafos foi pedir-lhes para eles me fotografarem a moda urbana, não é? Portanto, eu minto, a suburbana, que era mais dos. O que havia aqui, portanto, que se fazia aquela moda que não passava nas passarelas. E é muito interessante, não só desafiar os outros artistas, porque isso também me desafia a mim mesma, e daí, talvez, por causa destas ligações todas, também eu ampliei. É? E porque eu aprendi também com eles, né? Isto para mim foi muito importante e continua a ser muito importante esta ligação que eu tenho com outros artistas, com outras, portanto, expressões artísticas, não é? Porque me fazem crescer, me fazem refletir o mundo de outra maneira e até me fazem escrever às vezes, não é? Poesia, porque eu tenho alguns poemas inspirados em momentos que vi outras coisas, por exemplo, dança, que ouvi jazz, que vi uma fotografia, que também, portanto, houve esta troca, né? Há sempre esta troca. E eu não tenho uma explicação a dizer que, por exemplo, às vezes chamam-me pintora. Eu digo, eu não sou pintora. Eu, é verdade, até. Está aqui um dos meus trabalhos, que é um dos códigos de Gaudí. Eu pintei, sim, mas foi uma, como é que eu vou explicar isto? Foi o que me apeteceu escrever naquele momento, não é? Foi o poema que me apeteceu escrever com tinta. Por exemplo, eu gosto muito, eu sinto muito à vontade em fazer instalações. Eu gosto muito de, por exemplo, agora estou a apresentar um trabalho que é com capulanas, que estou a fazer uma coisa completamente diferente, não é? Então eu ando sempre em várias coisas, porque é isso que me torna
também rica, né, artisticamente. Então é importante isso, é muito importante. Paulo, quer falar alguma coisa? Não, eu fui ver a exposição. Eu, por acaso, um dia da inauguração e pedi desculpa à Sónia. Estava a fazer um trabalho. E como sou fotógrafo freelancer, tem alturas que nós não conseguimos controlar o tempo que temos disponível. Mas depois fui lá, fui ver a exposição. E gostei imenso das fotografias. Por exemplo, tu inspiraste ainda. E tem algumas coisas, porque a Sónia depois fez uma altura, fez um workshop comigo de fotografia. E tem algumas coisas, eu estava a olhar e vinha algumas coisas que eu, não é ensinar, porque eu acho que a fotografia nós podemos ensinar a técnica, mas o olhar a gente não ensina. Ou as pessoas têm ou não têm. Podemos ensinar a técnica toda, mas as pessoas têm o olhar ou não têm. E gostei do teu trabalho, mas depois fui ver as fotografias com calma. E tem lá coisas muito interessantes, o teu olhar mesmo sobre determinados pontos da ilha, da maneira como foste buscar, foi muito interessante, muito interessante. Depois como transformaste aquilo para as instalações que fizeste, não é? Que é muito parecido com aquilo que está ali atrás. Aquilo que a capelana no mesmo propósito, coisa que a capelana no mesmo propósito, é que é muito parecido. E gostei imenso, gostei imenso, gostei imenso, muito bom, muito bom. Sônia, Vindo do fotógrafo, eu acredito. Diga, diga, não, não. pois. Tem razão. Sônia, de que forma o mundo hoje está te afetando do ponto de vista de criação? Este mundo que nós estamos vivendo hoje. Eu continuo estranhamente, eu continuo a criar. Até pronto, eu acabei de inaugurar uma exposição, né? Há uma semana, sim, uma semana ou 10 dias que acabei de inaugurar uma exposição. Acabei de escrever o meu quinto livro. Vou publicar um livro, se Deus quiser, em agosto. Vai ser o meu quinto livro de poemas. Ah, como é que chama? Fala dele, lê um poema. Conta tudo. Não, não Ah, falta um mês posso. só, pode. Não é, Paulo? Falta um mês só, não tem problema. A Não, não, não gente tem tem que como. guardar segredo quando está escrevendo, aquela coisa, né, toda preparada. Não, já está pronto, pode contar. Conta, conta. Tá bem. O livro vai se chamar O Lugar das Ilhas. Tem o mesmo título da exposição. Tem o mesmo título. E é um livro, pronto, são as nossas ilhas, as ilhas que temos dentro, fora. É um livro muito especial para mim, muito especial, porque estou a comemorar 20 anos de escrita. É um livro que espero que tenha alguma maturidade, né? Porque a gente está sempre, e Afonso, você é escritor também, sabe que não é. A gente, a nossa barreira, né? Começamos a ficar muito exigentes, né? Conosco, e espero que este livro corresponda principalmente às minhas expectativas, né? E depois, pronto, às expectativas dos leitores, das pessoas que me estudam. Também queria fazer aqui uma referência. Afonso, queria mandar um grande beijinho ao Brasil, porque eu tenho montes de pessoas a estudarem no Brasil, eu tenho uma ligação profunda com o Brasil. E tenho sempre que dizer isto, o Brasil respeitou-me imenso o meu trabalho, imenso. E este respeito também é mútuo da minha parte portanto, com o Brasil. Então, não posso dizer muito mais do livro, Afonso, não, porque senão não vai ser assim o. Tá certo, tá. Já conseguimos Mas muito, pronto, né, Paulo? agora. Já, Colaboração do eu não Paulo aí. sabia, eu não Tá sabia, vendo? não fazia a mínima ideia também. Não, mas Sônia, eu queria que você E falasse pronto, em mais relação sobre. ao resto. Não, eu queria que você falasse mais sobre o Diga, diga. Brasil, assim, não só isso, mas sobre o que que você tem visto e ouvido sobre a nossa situação atual. Eu acho que
Eu acho que é terrível, não é? Eu acho que o Brasil, eu sempre digo isto, o Brasil sempre provocou em nós, não é? Em quase todos nós, um fascínio. Não é aquele exotismo, não é isso. É porque o Brasil é bonito, não é? E a vossa forma de falar, vocês quase que cantam quando falam, a vossa comida, né, os vossos manjares. Eu adoro o Brasil, Afonso. Eu tive a oportunidade de estar já no Brasil, acho que 3 vezes, e conheci muitos sítios no Brasil. Tive relações com as universidades, com estudantes, depois com pessoas normais, com a população. Fui a sítios grandes, fui a sítios mais pequenos, a localidades mais pequenas. E eu acho que o Brasil é tão bonito, e é tão rico, porque o Brasil é feito de muitos de nós, não é? É feito também dos africanos que foram. E depois, eu tenho mesmo, honestamente, muita pena que as questões políticas e principalmente as questões raciais no Brasil se ponham acima de qualquer valor humano, não é? Ou os direitos que as pessoas têm. E não, eu não, não gosto, não gosto de falar de política, não é algo que nem quero, não é que nem gosto, não acho que não devo falar de política, há coisas muito mais bonitas para falar, mas acho que os brasileiros deviam se juntar todos, não é? Independentemente das suas convicções religiosas, políticas, partidárias, e tentarem mesmo trazer aquele Brasil que todos nós temos tantos ciúmes às vezes e tanta inveja de terem um país, o país que vocês têm. Então eu vou pôr assim, porque é uma pena, Afonso, é uma pena. Quando a gente perceber que a diversidade, não é, é que faz a diferença, e só sermos diferentes é que conseguimos ser iguais, porque aí é que está. Temos de ser diferentes para sermos iguais, não é? Para nós conseguirmos perceber que a diferença de um vai ser o que nos vai enriquecer, não é? E a diferença do outro fazer com que isso aconteça. Então, eu espero, porque respeito muito o Brasil e muitos brasileiros, que um dia as coisas serenem um pouco e que os valores humanos e os valores das pessoas seja o que sejam, portanto, seja a coisa mais importante, não o resto. E não me queria alongar porque Afonso, Tá bom, falou bem senão demais, é estou a isso falar mesmo. de política aí. Não, falou bem. Agora, o seu mais recente livro a ser publicado em agosto, ele vai sair pela Capulana? Vai? Eu adoraria, mas eu gostaria imenso, até Ah, porque ele eu vai gosto sair muito de primeiro fazer esta relação. aí em Moçambique, né? Aliás, eu pergunto, você está em Sim, Moçambique? aqui vai Desculpa, sair. eu pergunto. Sim. Você está em Maputo? Eu estou em Maputo, estou em Maputo. Tá. Ah, Primeiro então a vai ser exposição aqui. foi aí, agora. Sim, foi aqui em Maputo. Está a acontecer no Centro Cultural Brasil-Moçambique. Ah, Portanto, ótimo. é o E Centro tem um nome Cultural Brasileiro que está maravilhoso aqui, está aqui. do nosso querido José Aparecido de Oliveira. Foi, além de grande amigo meu, foi fundamental na integração das culturas, né? Todo mundo sabe disso. E pronto. Ah, ótimo. E Paulo, você vamos quer ver, fazer alguma eu estou a ver colocação, se a Paulo? capelana. Não, só esperemos que isto volte ao normal e que nós vamos os dois ao Brasil fazer aquilo que tínhamos pensado fazer, que era o lançamento do livro.
Fazemos a exposição e fazemos o lançamento do livro. O lançamento do livro já não é possível, mas pode ser que a gente consiga fazer a exposição num país que eu adoro. Sim. Depender de nós, a exposição está feita. Está feita, organizada, cuidada, convidada. Agora, nos encontrarmos presencialmente é uma outra interrogação que o mundo Pensamento nos público. colocou à frente, né? Então, Verdade. a gente já está chegando perto do É isso. finalzinho. Eu queria pedir para a Sônia, se você quisesse, é claro, ler um poema, ou então falar um pouco também da sua expectativa, né, para o fim dessa pandemia, para o fim dessas coisas que vão nos surpreendendo dia a dia, né? A minha expectativa, Afonso, é que se encontre rapidamente a cura, né? Uma vacina que seja realmente eficaz, mas também de uma forma mais fria, mais pragmática, diria assim, infelizmente nós vamos ter que nos habituar a esta realidade, não é? E teremos que arranjar outras formas de viver. E acho que é urgente nós todos começarmos a pensar que isto é o novo, não é? E porque temos que nos. Há muita gente. Há pessoas e alguns conseguimos dar a volta, continuar a fazer a nossa vida, tentarmos reagir, mas há muita gente que está deprimida, há muita gente que está a perder os empregos, há muita gente, portanto, o mundo está, em toda a parte do mundo, há uma ruptura, não é, de esperança. E isso nós não podemos perder. Então, eu espero que até se encontrar, e se encontrar uma vacina que seja realmente eficaz e eficiente, porque agora estamos numa terceira, né? Terceira nova, depois vai haver uma quarta, uma quinta, então isto quer dizer, o mundo começa, nós já estamos todos tão saturados, toda a gente estava à espera que em um ano, pelo menos, que isto mudasse. Estamos a perceber que já vamos entrar no segundo ano, nesta situação. Então, que haja pelo menos a esperança, né? Que as pessoas não percam a esperança, não é? Que as pessoas tentem viver neste novo normal, porque este é um novo normal, não é? E que não vale a pena. Pronto, eu vou partilhar aqui. Eu sou uma doente crónica, né? Eu tive dois cancros, portanto, seria das pessoas que ia ficar dentro de casa, fechada a sete chaves com medo, né? Mas eu reagi, tenho tentado reagir e tenho tentado levar uma vida, eu não vou dizer normal, mas minimamente. Já tive aquele primeiro processo, os primeiros 3 meses que eu quase que não saía de casa, fechada em casa, hoje não, não é? Ou estou a tentar levar a vida, porque daí até ter feito uma exposição que foi pública, não é? Quer dizer, pública com público, não é? E acho que é assim que nós temos que ir, com cuidado, Entendi. não é? Sem exageros, sem excessos. Com Não vou dizer segurança, para irmos para cuidando. festas, para bailes, mas. Com segurança, Sim. cuidando de si, cuidando do outro. Esse é o novo, é a nova nossa nova forma de Isso. vida, né? E sabendo, e aí sim, eu encerro, sabendo que o quanto é importante para a nossa sobrevivência, e aí eu digo sobrevivência geral, não só mental. O papel da poesia, da arte, da fotografia, numa homenagem ao Paulo, esse novo modo que o universo nos mandou viver, digamos assim, né? Sendo religioso um pouco, inspirado também nos seus poemas. Viu? Eu queria informar que no dia 30 de junho, a próxima sessão do Ler nos Olhos é com a Maria Rezende, agradecendo ao Paulo pela presença, muito Obrigado, prazer, Afonso. Paulo, e Igualmente.
a palavra para a Sônia fazer o encerramento. Beijinho, grande Sônia. Muito obrigada pelo convite. Muito obrigada, Afonso. Paulo, muito obrigada também pela presença e a surpresa. Se o Afonso permitir, então eu vou ler o poema e fecho e não digo mais nada. Pode ser? Qual é o poema que você quer que eu diga, Afonso? Ai, ai, meu Deus. Se eu for olhar o livro. Pode ser Roda das Aqui. Encarnações. Pode, Roda das Encarnações, é lindo. Eu posso. Vou dizer esse que dá título ao livro. Diz assim: Sou os olhos do universo, a boca molhada dos oceanos, as mãos da terra, sou os dedos das florestas, o amor que brota do nada, sou a liberdade das palavras quando gritam e rasgam o mundo. Sou o que sinto sem pudor, sou a liberdade de mãos abertas, agarrando a vida por inteiro. Estou em milhares de desejos, em milhares de sentimentos. Sou o cosmos vivendo na harmonia, na roda das encarnações. Muito obrigado, Sônia. Muito obrigado, Paulo. Uma boa Obrigado. noite. Boa noite.